Bem, boa tarde a todos. Vamos retomar a nossa reunião pública ordinária da diretoria. Solicitando o secretário que chame o próximo item. Item de número 13, processo 48.500.004615/2011-61. Trata-se de pedido de reconsideração interposto pela Companhia de Transmissão de Energia Elétrica Paulista, CETEP, em face do despacho número 2.193 de 2016, que negou provimento ao requerimento administrativo interposto pela recorrente, com pedido de medida cautelar, com vistas à suspensão de aplicação pelo Operador Nacional do Sistema Elétrico, ONS, de desconto de parcela variável devido a atraso na entrada em operação da função transmissão TR-345-88KV Bandeirantes TR-4SP, e deu outras providências. Relator, diretor Tiago de Barros Correios, informa que há dois pedidos de sustentação oral para este item. Boa tarde. Em 8 de novembro de 2011, a ANEEL, por meio da resolução autorizativa número 3.181, autorizou a Companhia de Transmissão de Energia Elétrica Paulista, a CETEP, a implantar no prazo de 24 meses reforços nas instalações de transmissão sob sua responsabilidade e estabeleceu os valores das parcelas de receita anual permitida à RAP. Em 10 de setembro de 2014, a concessionária apresentou requerimento para desconsideração do desconto de parcela variável por atraso da entrada em operação comercial, que seria a PVA, da função de transmissão TR-345-88KV Bandeirantes TR-4 São Paulo. A CETEP sustenta que a realização das atividades segundo a concepção original de trabalho era inteiramente compatível com os procedimentos de rede e permitiria a conclusão das atividades dentro dos prazos estabelecidos pela ANEEL, embora apresentasse como aspecto negativo a exposição demasiada da confiabilidade no atendimento às cargas em uma região de alta concentração populacional. O assunto foi levado para deliberação na reunião pública ordinária da diretoria, realizada em 31 de março de 2015. E, na ocasião, o diretor relator, Dr. Reves Barros dos Santos, seguiu o entendimento apresentado pela Superintendência de Fiscalização do Serviço de Eletricidade, no sentido de que os fatos narrados pela empresa não diminuiriam ou eximiriam o agente da responsabilidade em cumprir com a data da entrada na operação comercial estabelecida pela resolução autorizativa, por não ter sido comprovado que o atraso na conclusão da implantação dos reforços teriam decorrido de fatores não atrelados à sua responsabilidade. Assim, apresentou seu voto no sentido de conhecer o recurso e no mérito negar provimento. Com o intuito de esclarecer alguns pontos adicionais, pedi vistas do processo e, por meio do ofício número 247, solicitei ao ONS análise sobre o enquadramento ou não das razões alegadas pela CETEP em uma das situações previstas no artigo 15 e 18 da Resolução Normativa 270, que ensejariam a desconsideração do atraso e, por conseguinte, a não aplicação da parcela variável por atraso, que não é indisponibilidade, da PVA. O ONS respondeu aos questionamentos por meio da carta número 1398. A minha assessoria, por meio do Memorando 490, solicitou à SFE uma análise técnica da manifestação do ONS quanto ao enquadramento ou não das razões alegadas pela CETEP em uma das situações que ensejavam a desconsideração do atraso. A fim de obter as informações complementares a respeito do indeferimento de intervenções relacionadas ao empreendimento outorgado, a SFE encaminhou ao ONS um novo ofício, de número 121, de 9 de março de 2016. E após o recebimento dos esclarecimentos adicionais, a SFE manifestou-se por meio da nota técnica 72, de 31 de maio de 2016. Em 27 de julho, em resposta à consulta feita por minha assessoria, a Procuradoria Federal junto à ANEEL informou a existência de tutela antecipada em favor do agente, prolatada no bojo do processo judicial número 68.229.41.2014.401.3400, em razão do atraso ora tratado, até que o processo administrativo correspondente fosse julgado. Em 16 de agosto, na 30ª reunião pública ordinária, a diretoria colegiada deliberou o assunto, na qual prevaleceu o entendimento exposado no voto original do diretor relator. A decisão foi consubstanciada no despacho 2193, publicado no dia 22 de agosto de 2016. Em 1º de setembro, tempestivamente, a empresa apresentou pedido de reconsideração contra o ato publicado, ressaltando a existência de nexo de causalidade entre as intervenções ocasionadas pelo ONS e o atraso verificado. Destacou que, embora no planejamento elaborado contasse certos limites para programação e reprogramações das intervenções necessárias pelo ONS, as reprogramações requeridas pelo ONS atingiram a área extraordinária, com uma série de exigências imprevisíveis. Afinal, requereu o recebimento e processamento do presente pedido de reconsideração,
O expresso reconhecimento do nexo de causalidade existente entre os cancelamentos de intervenções ocasionados pelo INS e o atraso na obra autorizada por meio da resolução autorizativa 3.181, de modo que não deve ser imputada a postergação da data de entrada na operação como responsabilidade da CETEP, e faça evidente a ausência de responsabilidade e culpabilidade da CETEP na postergação da entrada na operação da obra autorizada por meio da resolução autorizativa 3.181, seja desconsiderada a aplicação de parcela variável no imposto de R$ 256.419,66. É o relatório. Convido primeiramente o senhor Tony Marcos Soares Omobono, representante da CETEP, para fazer uso da palavra. Primeiramente, boa tarde a todos, né? Meu nome é Tony, estou representando a CETEP para falar sobre aí o pedido de reconsideração do desconto de PV referente ao atraso da entrada da operação do TR-4 da SE Bandeirantes, né? Bom, primeiro com o intuito de trazer algumas características que colocam esse caso como uma obra atípica. Nós estamos falando de uma obra na maior subestação de transmissão da cidade de São Paulo, que além de instalar um novo banco de transformadores, o escopo da obra previa também adequações tanto de módulos de conexões, tanto no 88 kV, no setor de 345 kV, e nas conexões de dois outros transformadores, TR2 e TR3. Tem aí a construção um desafio da construção aí da nova travessia sobre a via do metrô e a Marginal Pinheiros, né? Ele é atípico também pela carga envolvida, né, como já é conhecida. Ela está localizada na zona sul de São Paulo, responsável aí pelo suprimento de carga de energia, por exemplo, do bairro do Morumbi, onde tem o Palácio do Governo, o Hospital Albert Einstein, temos a Avenida Paulista, maior centro financeiro da América Latina, temos, além de shopping center, região hoteleira, metrô, os maiores hospitais do país, né, como o Hospital 9 de Julho, Ciro Libanês, Instituto do Coração, das Clínicas, entre outros. Então, isso aí era só um objetivo de trazer a todos aí a sua tipicidade dessa obra com relação à carga e à própria obra. Algo também que é interessante, que eu acho que vale a pena mencionar aqui, é que durante as obras, a subestação Bandeirante não atendia o critério N-1, ou seja, uma situação estrutural que foge aí da responsabilidade do agente que trouxe rebatimentos aí no cronograma da obra. Bom, antes de falar do atraso de 27 dias, eu acho que cumpre aqui falar sobre o planejamento dessa obra. A CETEP, em seu planejamento, considerou as principais causas de atraso de entrada da operação, que são problemas com órgãos ambientais, com fornecedores, fabricante do transformador, órgãos públicos, como a prefeitura, visando a liberação da via, o metrô e reprogramações do INS. Tá? A CETEP considerou as habituais reprogramações. Falando em específico sobre as reprogramações, normalmente não é esperado que as reprogramações do INS provoquem impactos significativos em obras, tá? Visto que habitualmente as solicitações são realizadas com bastante antecedência, né? Na verdade, aqueles ajustes para descasar uma obra, um serviço com outro, que possa trazer prejuízos à confiabilidade operativa da região, elas são resolvidas com certa antecedência. Na prática, quem sofre mais com as obras, com as reprogramações do INS, são as intervenções ali para atender o plano de manutenção, as corretivas, que são feitas com pouco prazo de antecedência, né? São solicitadas com pouco prazo. Então, enfim, a CETEP realmente considerou esse impacto, as reprogramações habituais que conhecemos. Bom, motivo do atraso. A CETEP considerou um prazo de 30 dias para a realização do serviço da conclusão de obra, conforme o documento do INS, com certa margem para as possíveis reprogramações, sendo que foi uma decisão tomada após reunião entre CETEP, o INS, Eletropaulo e contratadas, né? Ou seja, ficou conforme previsto, essa decisão foi tomada inicialmente. Bom, porque o motivo principal do atraso é estudos e reprogramações. Por solicitação do INS, que dentro das suas atribuições legais, optou de forma inédita, pioneira, adotar a posição mais conservadora em razão da carga e, na posse de informações sistêmicas, requereu a divisão da intervenção. Tá? Lógico, em razão aí, visando garantir a segurança e a continuidade do suprimento de cargas. Tá?
nós não estamos falando de reprogramações do INSS. Na verdade, o INSS, ele, de forma pioneira, ele alterou a metodologia, o tipo de obra, né? A metodologia da obra. Vale falar que, embora o cronograma original fosse compatível com os procedimentos de rede, entendeu-se que seria de interesse público, beneficiando os usuários do sistema, realizar um pequeno atraso nas obras em benefício de maior segurança elétrica e um menor risco de corte de carga, né? E o atraso, além de não ser prejudicado o interesse maior da população, foi justamente ocasionado para que se preservasse tais interesses, conforme colocou o doutor Tiago no seu voto vista. Bom, e lembrando que em caso de atraso não há um pagamento pelo serviço prestado. Quantificação desse atraso. Por meio de caça do INSS, o INSS ratificou a necessidade de intervenções mencionadas, onde nós podemos notar que foram essas reprogramações culminaram um atraso de 53 dias no impacto no cronograma da obra. 53 dias. Né? Vale aqui ressaltar que essas reprogramações elas foram realizadas, lógico, visando interesse sistêmico, e não se trata novamente de daquelas intervenções que você pode prever, que normalmente acontece com obra. Trata-se de um impacto significativo de quase 2 meses, porque na verdade foram 53 quantificados, mas a gente tem outros dias que estão relacionados à discussão da obra e os estudos, né? Então, não é razoável que a gente possa considerar que uma empresa, durante o seu cronograma, possa considerar um impacto potencial de quase 2 meses na sua obra, principalmente quando ele ocorre nos meses finais da obra, né? Vale comentar aqui que, muito embora os cancelamentos requeridos pelo operador atrasassem 53 dias, o cronograma, a CETEP agindo diligentemente, conseguiu fazer esforços e antecipar o que era possível. E o atraso foi de 27 dias. Bom, com relação à regulação aqui, eu acho que vale a pena frisar o moderno regulamento de parcela variável, que torna-se, ao olhar esse conhecido gráfico, torna-se inquestionável sua eficácia. A gente pode ver o aumento da disponibilidade, a diminuição do período médio das intervenções. E o intuito da companhia é falar que, olha, votando a favor da CETEP, não é um sinal contraditório ao regulamento. Muito pelo contrário, esse regulamento consolidado tem suas premissas, na então vigente 270, que um atraso na entrada em operação ele só pode ser considerado passivo de IPV se o atraso for por motivo direto ou indiretamente imputável à concessionária. Hoje, a 729 também estabelece que a parcela variável por atraso poderá ser recontabilizada caso o ANEEL isente parcial ou totalmente a responsabilidade do agente. E esse mesmo regulamento fala que desligamento solicitado pelo INSS não é passivo de IPV. Ora, estamos diante aí de onde a essência desse regulamento traz 2 pontos significativos. Olha, desligamento solicitado pelo INSS por não ser de responsabilidade do agente são isentos, e aquele atraso que foge à responsabilidade do agente também não poderá ser passível de PVA, né? Então é em cima dessas premissas do regulamento que a CETEP faz seu pedido. Bom, concluindo, fica evidente aí no processo um nexo de causalidade entre cancelamentos e intervenções realizadas pelo INSS e a postergação da entrada em operação do 4º Banco de Transformadores da SE Bandeirantes. Tá? Conforme já falado antes, muito embora a CETEP tenha reconhecido, tenha considerado esses atrasos praticados, o que ocorreu para essa obra foi algo excepcional, foi algo atípico. Na verdade, um critério adicional àqueles praticados pelo INSS, que não poderia ser previsto, estabelecido durante a realização / conclusão das obras, deu causa ao atraso contabilizado, né? A regra estabeleceu 24 meses e uma nova regra foi estabelecida ao agente, restando poucos meses para o prazo da ANEEL. Ou seja, o agente ficou sabendo que deveria atender uma recomendação do INSS que provocou um impacto de quase 2 meses no cronograma, restando meses para o prazo ANEEL, né? Isso não poderia ser previsto e não é razoável que isso seja considerado como previsto. Porque, lembrando bem, com relação ao excludente de responsabilidade, o próprio INSS colocou nas suas cartas que foi algo a solução para essa obra foi algo pioneiro, algo que onde parte dessa solução foi apresentada nos maiores seminários do país, SNPTE, STPC, EDAL, como algo inovador. Ora, se nós estamos diante de uma solução que foi inovadora, que foi inédita, ela não pode ser previsível.
Né? Então, aí a gente está diante, tem-se aí uma premissa básica do excludente de responsabilidade, que é a imprevisibilidade. Né? Só concluindo, existe realmente as reprogramações do ONS que nós conhecemos, aquelas para descasamento, aquela para adequar o período. Agora, uma recomendação do ONS que muda o modo de a metodologia da obra, que na verdade faz com que a CETEP implante serviços temporários para durar somente durante a obra, né, para aumentar a confiabilidade do atendimento das cargas. Isso não pode ser visto como algo normal, isso é algo extremamente extraordinário. Bom, e o pedido da CETEP, concluindo, face à evidente ausência de responsabilidade e culpabilidade da CETEP na postergação da entrada em operação do TR-4 da SE Bandeirantes, autorizado pela REA 3181 de 2011, que seja desconsiderada a aplicação de parcela variável no importe de R$ 256.419,66, referente à PVA. Muito obrigado. Convido o senhor Francisco Carlos Souza, representante do Operador Nacional do Sistema Elétrico, ONS, para realizar a segunda sustentação oral. Bom, inicialmente, boa tarde, diretoria da ANEEL, boa tarde a todos. Né? Complementando aí que o Tony colocou, meu nome é Francisco Carlos, eu trabalho lá na Diretoria de Planejamento e Programação do ONS. Tive o prazer aí de coordenar grande parte dos estudos que foram feitos, né, na época desse empreendimento, um empreendimento bastante complicado, né, e a minha presença aqui se deve a um atendimento, uma solicitação da CETEP, e o objetivo aqui é tentar esclarecer alguns pontos, né, jogando um pouco mais de luz aí a essa questão, né, que por algumas vezes já esteve presente aqui. Bom, esse diagrama aí já foi apresentado, né, mostrando aí a primeira dificuldade, o espaço físico da subestação, no canto esquerdo aqui do slide, né, onde está chamado TR3. Pode-se observar dois retângulos amarelos, a pintada amarela. São duas novas fases que entraram praticamente na extremidade do terreno. Né, e a outra do TR4, uma outra amarela ali, é uma nova fase. Então, na verdade, duas novas fases, né, a extremidade esquerda com uma antiga, compuseram o novo TR3 e o TR4, né, eram duas fases antigas, o TR3 com uma nova fase que entrou aí no entre, né, o antigo TR3 e o TR2. Então, daí já dá para perceber a complexidade desse empreendimento, né? A questão da relevância da carga, o Tony até já colocou, acho que não vale a pena ressaltar, não vale a pena comentar novamente, apenas até as questões, né, só colocando um pouquinho, a questão do atraso, como foi colocado, um critério excepcional colocado pelo ONS. Não é bem assim. A questão, né, do critério, o que foi colocado, o ONS teve uma preocupação adicional com esse empreendimento, haja vista a importância da carga suprida por essa instalação. Né? Porque em outras obras envolvendo transformação de fronteira, o que o ONS fazia? Dependendo da importância ou não da carga, o ONS não se comprometia em profundidade, né, delegando a transmissora e a distribuidora para ver a melhor alternativa para implementação de toda a obra. Nesse caso, em particular, envolvendo a subestação de Bandeirantes, entendimento, né, que essa subestação seja a carga suprida, né, embora não se faça, não vale a pena entrar no mérito de carga mais importante, dado o tratamento equânime, né, a todos os agentes do setor elétrico, mas a responsabilidade, a atribuição, né, de uma eventual interrupção de monta nessa subestação, né, teria um rebatimento na mídia de proporções consideráveis. Haja vista a ocorrência que houve em 2010, por volta das 3 horas da tarde, um dia útil, que faltou energia, né, suprida pela subestação de Bandeirantes, foi um caos lá em São Paulo. Né? Então, tendo em mente essa questão, o ONS aprofundou um pouco mais. Eu estive lá na CETEP em Jundiaí, né, para tomar pé da obra. Eu fiquei um pouco preocupado, né, porque no cronograma, tinham várias intervenções com desligamento de longa duração de 10 a 15 dias, um transformador. Então, a subestação, que tinha 3 transformadores na época,
durante a obra, né, em algumas duas ou três intervenções, ficaria com apenas dois. E não suportaria a contingência simples de um transformador. Né? Então, quando foi colocado para evitar sobrecarga, na verdade não é só sobrecarga, evitar o desligamento do único transformador que ficaria, implicando na interrupção de toda a carga do 88 kV, né, da subestação de Bandeirantes. Então, por conta disso, nós pensamos na época uma saída até inédita aí, porque nós estávamos preocupados, era com a interrupção de 400 a 600 megawatts de carga suprida pela subestação de Bandeirantes. E aí nós propusemos, e foi aceito, né, logicamente com a CETEP, com a Eletropaulo, a inclusão, né, a instalação de um sistema de elétrico, um sistema especial de proteção, um CEP, que na verdade tinha três estágios, foi concebido com três estágios, que na verdade foi capaz, através desse CEP, né, de trazer um corte potencial da ordem de 400 a 500 megawatts para 40 megawatts. Isso aí que foi objeto de apresentação em seminários aí no EDAL, no STPC. Né? O entendimento que a gente tem, né, é muito complicado falar em termos de culpabilidade, mas acho que a gente pode ver também o lado bom das coisas. Né? O lado bom é que, digamos o seguinte, com pequenos ajustes aí, não vai entrar no mérito se é 53 dias ou 2 meses, eu acho que a relevância está no que se evitou. Durante as intervenções da subestação de Bandeirantes, né, correu-se pouco risco de corte de carga, mediante a instalação de um CEP, mediante a alocação das intervenções em período com carga mais leve, né, adoção de saídas heterodoxas para a realização de intervenções, principalmente para aquelas intervenções relacionadas à instalação da extensão da proteção diferencial de barra, a instalação da proteção contra a falha disjuntor. Então, foram saídas totalmente heterodoxas. Né? E, logicamente, que isso aí não se pensa do dia para a noite. Tem que se debruçar um pouco. Né? Como não é uma análise corriqueira, tem que se debruçar um pouco. Então, e as intervenções que foram realizadas, que havia risco de corte de carga, houve um trabalho extensivo na forma de descoincidir essas intervenções com as intervenções na subestação de Milton Fornazaro, Pirituba e Sul. Né? O sistema de 88 kV de São Paulo, ele não é fechado em anel, tem as estações terminais, e logicamente que uma subestação, numa situação de emergência, pode socorrer as demais. Então, nesse caso, as subestações de Milton Fornazaro, Sul e Pirituba, Piratininga 2 também, são socorro da subestação de Bandeirantes. Então, antes mesmo da obra iniciar, houve uma preocupação que fosse feito um pente fino nessas subestações, algumas inspeções aí com o termo visor, no sentido de que ao iniciar a obra, né, todas as condições de segurança nas demais subestações, entre aspas, socorro da subestação de Bandeirantes, estivessem aptas a promover o pronto socorro em caso de contingência. Então, eu acho que a relevância toda foi a redução dos riscos. Né? Então, se a gente pensar, não, teve um atraso de 27 dias, poderia ser 27, 28 ou 25, poderia atribuir a questão de reprogramações do ONS, 53, 57, isso, o número em si não é tão importante. Eu acho que o que é importante é a contrapartida. Durante a realização de toda a obra, a contrapartida foi uma redução da ordem de 10 para 1. Uma redução de um risco iminente de um corte de carga para uma contingência simples, da ordem de 400 megawatts para 40 megawatts. Esse assunto foi tão importante que foi levado à Secretaria de Energia do Estado de São Paulo, foi levado à Rede Globo também, que poderia sofrer interrupção. Né? E foi feito um trabalho minucioso, né, envolvendo a distribuidora, nesse caso a ES Eletropaulo, que era a mais interessada aí no caso de interrupção de energia. E esse trabalho conjunto ele deu bons frutos. Né? Deu bons frutos, que foram, né, como já foi colocado, foi até objeto aí de apresentação em alguns seminários. A questão é da culpabilidade, logicamente, com o ONS está aqui mais para esclarecer alguns pontos, né? Logicamente que é uma questão totalmente imparcial, o ONS não tem, né, não tem nenhum tratamento parcial com nenhum agente. Nesse caso, a gente veio aqui mais jogar luz, né, trazer mais alguns aspectos relacionados à verdade. Né? Então, essas reprogramações que houve, algumas delas, né, poderiam já estar contempladas aí no cronograma do empreendimento. Outras, algumas outras, né, foram atípicas, como o período aí da Copa das Confederações, sorteio da Copa de 2014, né, que o Brasil, infelizmente, não venceu.
Né? Então, isso aí tem algumas questões que não são previstas. Né? Agora, o que, bom, se a gente olhar para o ganho em si, né, talvez o atraso de 27 dias tenha sido pequeno face ao aumento de confiabilidade que houve aí durante toda a realização da obra. Obrigado. Obrigado. Procuradoria. Trata-se de pedido de reconsideração interposto contra a decisão da diretoria que considerou devido o desconto da parcela variável por atraso de entrada em operação de instalação de transmissão. À época, considerou-se que a não aplicação do desconto implicaria pagamento pelos usuários por um serviço que efetivamente não foi disponibilizado por responsabilidade da concessionária, uma vez que as dificuldades para a liberação de intervenções fazem parte do risco do negócio da transmissora. Então, em sua petição, a recorrente não apontou fato novo ou argumento relevante que justifique a revisão da decisão colegiada, de modo que a Procuradoria opina pelo indeferimento do pedido de reconsideração. Então, aqui trata-se de pedido de reconsideração interposto pela CETEP em face do despacho 2.193, que negou o provimento ao requerimento administrativo interposto pela recorrente com vista à suspensão da aplicação pelo Operador Nacional do Sistema do desconto da parcela variável. O que é interessante é que o operador podia, né, já ter, ele lá na primeira instância, já ter resolvido essa questão. Mas a gente está aqui analisando exatamente a cobrança realizada também em função da ação nossa de fiscalização, que pediu que se começasse a apurar isso de maneira mais precisa. Preliminarmente, é preciso pontuar que a aplicação de parcela variável é um instrumento relevante para que as concessionárias sejam estimuladas a evitar atrasos na entrada em operação de obras sob sua responsabilidade. E a Resolução Normativa 270, recentemente revogada pela Resolução Normativa 729, que passou a tratar do tema, era um mecanismo de incentivo regulatório que buscava estimular a diligência do empreendedor atuando diretamente na receita do empreendimento. Aqui é só para esclarecer que não é dupla penalidade, não se confunde esse processo com processo sancionatório. Observa-se da peça recursal que o fruto da resistência à cobrança está apoiado na convicção de que o agente, de que não se encontra presente o pressuposto indispensável à aplicação do desconto do pagamento base, qual seja, motivo direto ou indiretamente imputável à concessionária de transmissão. Nesses termos, inciso 4º do artigo 2º, então vigente, assim estabelecia. Então ele definia que o atraso da entrada em operação é o atraso na data em operação comercial de uma nova função de transmissão estabelecida no contrato de concessão ou em resolução da ANEEL, que era o caso, aí aqui, por motivo direto ou indiretamente imputável à concessionária de transmissão. Por seu turno, ainda que vigente a resolução 270, à época, a resolução 729, no parágrafo 2º do artigo 7º, também estabelece que a parcela variável por atraso poderá ser recontabilizada caso a ANEEL isente parcial totalmente responsável da concessionária. Na verdade, isso se trata de um mecanismo, de um dispositivo que veio para a resolução, mas que já estava presente no procedimento de rede, como foi esclarecido, inclusive, na deliberação da própria nova resolução. E sustenta a gente que o atraso de 27 dias na implantação do reforço decorreu da necessidade dos seguintes fatores. Estudos essas para a programação dos desligamentos envolvendo além da CETEP, o ONS, a Eletropaulo, a Secretaria de Energia do Estado de São Paulo e o Ministério de Minas e Energia, por tratar a subestação responsável pelo suprimento de energia elétrica, uma das mais importantes regiões do município de São Paulo. Aí tem todo o detalhamento da carga, que já foi dito na sustentação oral, e por determinação do ONS de utilização de forma inédita de sistema especial de proteção, específico com remanejamento de carga para reduzir o montante de carga a ser cortado, e aliviar a sobrecarga no transformador remanescente, que não havia sido previsto e considerado na Resolução Autorizativa 3.181. Destaca que, embora o CEPS seja usualmente utilizado como medida mitigadora para questões operativas que demandam solução estrutural, a sua implantação para viabilizar o desligamento prolongado de um transformador foi uma solução inovadora que foi amplamente divulgada em seminários técnicos pelo benefício oferido pela segurança do suprimento das cargas, como no caso de grandes hospitais e órgãos públicos da cidade de São Paulo. E 3, a adoção de medidas que visaram garantir a segurança continuada do suprimento de energia elétrica à cidade de São Paulo, implicando em indeferimento, por parte do ONS, de algumas intervenções relacionadas às obras programadas naquela subestação, bem como a postergação das obras para depois da realização de intervenções em outras subestações de transmissão na área de São Paulo que o ONS reputou como prioritárias.
Por meio da carta ONS número 1398-0529, o ONS ratificou a necessidade das intervenções mencionadas pela CETEP e elencou 9 intervenções, conforme tabela abaixo, que acarretaram postergações por interesse sistêmico, e aqui, já no meu voto vista, eu digo que esse interesse sistêmico, neste caso, se confunde com o interesse público. Juntas, essas intervenções representaram 53 dias de adiamentos. Como exemplo, entre as justificativas de reprogramação das intervenções pelo ONS, tem-se o sorteio das chaves da Copa do Mundo de Futebol 2014, que impactou o cronograma para não reduzir os níveis de confiabilidade de suprimentos da carga 34,5 kV da subestação Bandeirantes. Então, as tabelas das principais intervenções estão aqui e o atraso no cronograma, somando cada um deles, dá o total de 53. A SFE, após a complementação das informações por parte do ONS, emitiu a nota técnica 72, na qual, em seu item 17, entende que restou claro que são verdadeiras alegações da CETEP quanto às dificuldades para a liberação de intervenções que levaram atraso ao empreendimento. A nova conclusão da SFE, decorrente das complementações apresentadas pela recorrente, me parece suficiente para afastar a ausência de comprovação dos fatos capazes de eximir a responsabilidade da concessionária pelo atraso, que, como destacado no relatório, balizou as decisões sugeridas pelo voto do relator. Apesar de reconhecer expressamente como verdadeiros os fatos alegados pela gente, a SFE entende isso como risco do negócio, e que, caso seja decidido que a aplicação dos descontos em tela deva ser suspensa, os usuários pagariam por um serviço de transmissão de energia elétrica que efetivamente não foi disponibilizado pelo concessionário por sua única responsabilidade, no entendimento da SFE. Não é possível, todavia, no meu entendimento, concordar com isso. Em caso de atraso, não há pagamento pelo serviço não prestado, o que se discute é a possibilidade de incidência de desconto adicional. Além disso, o ONS é o órgão responsável pela coordenação e controle da operação das instalações de geração e transmissão de energia elétrica no sistema interligado, sob fiscalização e regulação da ANEEL. Para exercício de suas atribuições legais no cumprimento de sua missão institucional, o ONS desenvolve uma série de estudos e ações a serem exercidas sobre o sistema e seus agentes para manejar o estoque de energia de forma a garantir a segurança do suprimento contínuo em todo o país. Ficou claro nos autos que o agente não teve a liberdade de agir de forma a atender o cronograma, em face de uma série de intervenções realizadas pelo ONS por interesse sistêmico, leia-se interesse público, a fim de se conferir maior confiabilidade ao sistema elétrico. Logo, embora o cronograma original fosse compatível com os procedimentos de rede, entendeu-se que seria do interesse público, beneficiando os usuários do sistema, realizar um pequeno atraso nas obras em benefício de uma maior segurança elétrica e um menor risco nos custos de carga. Assim, entendo que o atraso da entrada na operação comercial da função de transmissão, objeto da resolução autorizativa 3.181, decorreu de comando do ONS, e que é exemplo da decisão proferida pela diretoria colegiada no âmbito do processo 48.500.004743, deliberado na 24ª RPO, não houve prejuízo ao sistema elétrico nacional, aos consumidores ou ao interesse público. Muito pelo contrário, o atraso, no caso concreto, se deu exatamente para preservar tais interesses dos riscos provocados pela conjuntura sistêmica verificada à época. Não deve, portanto, ser aplicada a parcela variável por atraso. Por outro lado, julgo oportuno esclarecer que a aplicação do desconto da PVA é a regra e que sua incidência, mesmo no caso de determinações do ONS, somente pode ser afastado se demonstrado de forma inequívoca que a decisão do operador foi devidamente fundamentada, atendeu ao interesse público e não ocorreu de ação ou omissão da transmissora, e que a concessionária atuou de forma diligente, no sentido de adotar todas as ações que pode minimizar o risco de atraso na função de transmissão, inclusive por meio da comunicação formal ONS e ANEEL, sobre os efeitos esperados e determinações e orientações do operador sobre o cronograma de implantação do empreendimento. O que de fato ocorreu no caso concreto. A gente viu que o ONS, ele toma a liderança do processo. É claro que as intervenções foram negociadas com a CETEP, com a Eletropaulo, mas o ONS detinha a liderança. Seria impossível a CETEP não atender o comando do ONS. E além disso, os atrasos foram de 53 dias, e a concessionária conseguiu reduzir esse atraso para 27, ou seja, em quase 50%, que demonstra diligência. E durante todo esse processo, esse procedimento, todos os riscos e os efeitos, inclusive de atraso, foram considerados, consta nos autos, foi debatido. Então, foi considerado que o interesse público seria preservado com essa adoção, que garantiria um menor risco de corte de carga. Então, pelo exposto, considerando com os processos 48.500,
004615, voto por conhecer e dar provimento ao pedido de reconsideração interposto pela CETEP para que não seja aplicado desconto à parcela variável por atraso de entrada na operação comercial, a função de transmissão TR345/88KV, Bandeirantes TR4 São Paulo, objeto da resolução autorizativa 3.181, e determinar que a Superintendência de Fiscalização do Serviço de Eletricidade, por meio de ofício circular, oriente o Operador Nacional do Sistema e as concessionárias de transmissão de energia sobre a importância de que as decisões técnicas capazes de gerar atraso na operação comercial de funções de transmissão sejam devidamente fundamentadas e que a aplicação do desconto à parcela variável por atraso, nesses casos, somente poderá ser afastada com a demonstração inequívoca de que os comandos do operador visaram atendimento ao interesse público e não decorreram de ação ou omissão da concessionária. E determinar a Procuradoria Federal junto à ANEEL a comunicação da decisão proferida por este órgão colegiado ou juízo competente. Aqui eu não sei, Marcelo, se aquela ação ainda está vigindo, né? Acho que sim. Ainda está vigindo porque não terminou ainda o processo administrativo. Pronto, então é o voto. Em discussão. Eu queria fazer algumas observações. Primeiro, a gente percebe que a 270 e a 729, que tem uma aplicação objetiva e de imediata, de certa forma, alguns agentes ainda não assimilaram. Quer dizer, toda vez que há algum desconto, a gente percebe questionamento desse tipo. Nós estamos falando de um empreendimento cuja autorização se deu num prazo de 24 meses. A gente percebe nitidamente uma ausência de planejamento. Eu não estou falando planejamamento só da obra, que evidentemente que eu estou entendendo que a obra foi planejada adequadamente, tendo em vista as características do sistema. Mas um planejamento mais amplo, né? Um planejamento até inclusive com a participação do operador do sistema. Porque uma coisa é você fazer uma obra do zero e ela ser energizada. Outra coisa é você fazer uma obra em operação e, consequentemente, é preciso que o operador, desde o início, participe do processo de planejamento, porque sabe que no final da conclusão vai ter necessidade de fazer algumas intervenções, e às vezes as intervenções elas são programadas para um determinado data, um determinado período, e por uma questão circunstancial aí da carga, do sistema, não pode ser feito. Então isso também tem que ser considerado planejamento. Um outro aspecto que eu acho relevante é que seria a gente derrubar alguns mitos, né? Toda carga é importante. Não é a primeira vez que qualquer intervenção que se faz em São Paulo, a gente diz, não, porque São Paulo atende a carga A, a carga B. Qualquer subestação de 500 kV que atende a uma determinada região, ela é tão importante quanto uma carga em São Paulo. Então é preciso também ter um pouco de cuidado. Nesse mito, dizer pelo fato de ser uma carga importante, e nós não reconhecemos isso, essa é uma carga atípica e isso é um processo atípico. Não, é um processo igual aos outros. É uma intervenção numa carga importante e que, se por acaso não houver uma ausência de planejamento, não só de planejamento da execução da obra, mas também um planejamento no sentido de envolver o operador. Da mesma forma que o ONS foi diligente e vinha aqui para fazer uma sustentação, ela poderia também ter sido diligente no momento em que solicitou exigências adicionais ao agente e diz, olha, para preservar a carga, é preciso também a gente informar ao regulador, porque esse prazo que foi estabelecido precisa ser recomposto. Então, esse tipo de diligência eu também gostaria de ter visto do ONS, diz, olha, você não vai conseguir cumprir esse prazo, porque a carga é importante, nós vamos fazer as exigências adicionais. Nós não podemos estar fazendo justificativa após o ocorrido, eu tenho que fazer isso antes. Eu não tenho dúvida nenhuma, se 24 meses, que eu acho razoável, foi insuficiente para que possa fazer o empreendimento e ainda assim verificar, atender a necessidade do operador, está perfeito. Não podemos chegar agora, tá certo? Justificando que a carga é atípica, porque é importante o que tem atendendo a São Paulo, a situação é atípica e nós colocamos isso em seminários nacional e internacional, porque foi exigindo instalação de CEP, instalação adicional, isso não justifica agora. Podia ter sido feito muito isso antes. Eu não posso chegar aqui agora e dizer o seguinte, olha, nós fizemos uma certa, porque toda obra, de uma instalação em operação, em qualquer que seja o lugar, evidentemente tem que se fazer intervenções fora do tradicional. E fora do tradicional requer investimento adicional, fora do tradicional requer tempo adicional, isso tudo isso tem que estar contemplado. Quando foi dado 24 meses, era para isso. Se por acaso, naquela oportunidade, o agente junto com o ONS foi diligente para vir aqui, para fazer uma sustentação oral,
pudesse ter identificado que era necessário um prazo adicional, mais 30 dias, mais 60 dias, mais 90 dias, porque a intervenção iria requerer alguns aspectos que não tenham sido considerados anteriormente, aí sim, justificava, mas não agora. Nós estamos julgando um pedido de reconsideração e na nossa avaliação não surgiu nenhum fato novo que viesse a justificar uma mudança da posição que a diretoria tomou anteriormente. Essas são as minhas considerações. Eu queria fazer também alguns pontos, além de concordar com todos que o Reve pontuou, aí levantar mais um ponto que, como justificativa, foi da sorteio da chave da Copa. Isso foi na Costa do Sauípe, na Bahia, não em São Paulo. Eu fico preocupado com essa questão de depois que acontece, a gente trazer um monte de saco de dia para tentar resolver, dizer que a responsabilidade não foi do agente, foi de outros. Isso é muito ruim. Isso que o Reve colocou a respeito de que quando o INSS entendeu que havia necessidade de instalar o CEP, era perfeitamente lógico que ele mandasse um documento à ANEEL, falou, olha, em função da instalação disso aqui, nós vamos precisar, o agente não tem condições de colocar nesse prazo. Vai precisar que seja aditado a resolução autorizativa por mais um prazo. E nós teríamos feito, com certeza, né? O vinha a posteriori, se justificar, que é difícil. Né? Eu concordo com o Reve que não tem nada que traga de novo para que a gente, a meu ver, não mantenha a posição da diretoria do jeito que foi deliberado anteriormente. Bem, aqui só um detalhe, muito se falou no CEP em relação ao estudo, mas quando a gente computou os dias de atraso, o CEP não está entrando. O que entra são essas reprogramações na computação do atraso, são reprogramações que o INSS fez para fazer toda a instalação por etapas e não podia coincidir com aquelas subestações de socorro, né, que é como ele disse. Eu acho que não há necessidade. Então teve esse... O problema foi com as não coincidências e esse curioso mesmo que é o sorteio das chaves. Agora, o meu ponto aqui é que este caso é um caso de construção de paradigma. A gente está com esse processo da resolução 270 e da 729 agora em construção dos precedentes. Quer dizer, isso está se tornando claro a partir destes casos, né? Essa deliberação, inclusive, foi uma deliberação dividida, foram 3-2. E a gente teve só 2 casos em que a gente reconsiderou a aplicação por atraso. E os elementos que tiveram presente nesses 2 casos foi a ausência de impacto, né? Não há prejuízo, não pode haver prejuízo, e a existência de fatos supervenientes que você pudesse, de alguma maneira, caracterizar o ato do príncipe. E aqui eu acho que o INSS funciona como a longos manos do Estado. O INSS efetivamente, no final da etapa de construção, isso é importante, e eu concordo com o diretor Reve que esse tipo de intervenção fazia parte daquelas obras de reforço da Copa, a gente já sabia que teria um horizonte muito apertado, mas tentamos fazer com 24 meses de antecedência exatamente para lidar com isso. Mas, ao longo do processo, e faltando alguns meses para terminar, começa a haver uma série de intervenções que, de certa maneira, impedem que o prazo seja cumprido. E aqui me parece que não tinha nada que pudesse ser caracterizado como responsabilidade direta ou indireta do agente. O que ele fez foi, inclusive, minimizar o dano e reduzir o prazo. E aqui eu acho que era importante o sinal para os agentes de que, quando tem de fato o fato do príncipe e você é diligente, você tem o reconhecimento da agência. Porque senão, nesse tipo de situação, o que vai ocorrer é um aumento da precificação de risco. Se, mesmo quando eu não tenho nenhum tipo de responsabilidade, mesmo quando o comando decorre do INSS, objetivo é privilegiar o interesse público, eu sou diligente, eu reduzo isso em 50%, eu ainda assim sou punido. Então, por que ser diligente? É melhor judicializar logo ou então colocar isso no preço. Agora, veja, não é banalizar a resolução. A gente aplicou aqui e o entendimento
já tem sido, inclusive com o meu voto, no começo eu era um pouco mais reticente à aplicação da PVA, mas em diversos casos eu já tenho acompanhado o entendimento majoritário. Agora, esse eu acho que se enquadra naquelas duas exceções que a gente já julgou. Eu acho que ele tem todos os elementos. E acho importante a gente pacificar isso dando um sinal único. Então, nesses casos específicos, que não há prejuízo ao interesse público e há o fato do príncipe, seja pelo IBAMA, pelo INS, ou pelo caso da ANEEL, que alterou a resolução no meio dela, e aí teve um dos casos foi esse, a ANEEL mudou a resolução autorizativa, aí teve que ter nova licitação, novo licenciamento ambiental e atrasou. Então é fato do príncipe, não teve prejuízo. Então aqui eu acho que ele é igualzinho aos outros dois. A gente precisa dar um sinal, unívoco para poder pacificar de vez esse caso, porque senão sempre vai ficar vindo. Essa é a minha posição. Ô Tiago, eu concordo com você que a gente tem que dar o sinal. Agora é preciso saber que sinal nós estamos dando, não é? É muito comum o INS em determinado momento preocupado com o sistema, não tenho dúvida nenhuma disso, né? O INS procura fazer o seu melhor trabalho, mas muitas vezes faz uma série de exigências também justificadas, mas é importante também que o INS verifique que essas exigências justificadas vai ter um impacto lá na frente. É muito comum determinado agente faz uma solicitação de desligamento para um determinado período, uma determinada data, e o INL nega com base em alguma coisa. Mas isso tem que ter uma avaliação mais global. Porque o agente tem que dizer assim, olha, eu tenho condições de terminar. Porque da forma como está hoje, eu concluí, só estou fazendo a intervenção, não está muito claro se a obra foi concluída. Porque isso não está provado em canto nenhum. Então, na hora que eu faço uma solicitação ao INS, o INS simplesmente nega e diz que tem que ser aquilo que ia ser feito num desligamento de 8 horas tem que ser em 3 desligamentos de 3, é natural que ele possa fazer esse tipo de coisa, mas é importante que nós tomamos conhecimento disso no momento oportuno, porque agora, você julgar qualquer argumentação que for colocada aqui, fica difícil. Então, por isso que a sinalização que a gente precisa dar é uma sinalização coerente, no sentido seguinte, da próxima vez, quando qualquer agente e o INS fizer uma exigência que não esteja inicialmente prevista no que foi acertado, o INS vai ter que tomar cuidado. Olha, realmente, ela continua preocupada com as questões sistêmicas, preocupada com as questões de atendimento à carga, mas sabe que aquela decisão dela, tendo em vista que tem uma resolução autorizativa de fim de um determinado prazo, vai ter consequência. E que essa consequência seja dito, ou seja, informado anteriormente. Esse é o sinal que a gente precisa dar. Porque se por acaso a gente passa a mão por cima disso aqui, qual é o sinal que a gente está dando? É o contrário. Sinal é o seguinte, o INS tem responsabilidade quando o agente pede um desligamento e é reprogramado, o INS a partir de agora fica sabendo que aquilo tem repercussão. E o agente, por sua vez, olha, eu tenho um contrato, eu tenho a resolução autorizativa, programei para essa determinada data, você está me adiando 30 dias e eu vou ser penalizado por isso. O agente regulador precisa estar sabendo disso. Não podemos agora, depois de um ano ou dois anos, a PVA implantada, porque realmente esse é o grande mérito dessa resolução, a gente vem com um recurso, com uma série de argumentação do tipo, a carga é típica, São Paulo é importante, implantamos sistemas adicionais de proteção.